Olá, bem-vindos ao seu Vida de Drag. Opa, não, bem-vindo ao seu Mundo G com a Chihaz Bloodvenge. E hoje tem a presença das meninas do Vida de Drag, terceira temporada. Kenilda Beer, nós temos Brena Santiez e temos Loic. Uau! E esse programa de hoje é um programa bastante sexy. Pois agora eu quero saber das meninas e vocês aí vão ver em casa quem vocês levariam para a cama. Eu sou bastante comportada. Eu sou tímida. Vocês levariam para a cama, meninas, o Léo Dias? Sim. Você levaria para a cama? Levaria. Talvez. Oi? Se eu posso tomar 5 desses, daí eu levo. Só se for. Próximo, vocês levariam o Matheus Massafera? Levaria. Levaria. Ele tá com aquele corpo ali? Eu acho tá, que... Tá. Se tiver, eu levaria. Tem um Photoshop ali, sabe? O corpo dele tá que nem o meu quando tá desmontado, tá? Bem parecido, bem parecido. Próximo, vocês levariam o meu diretor Júlio Vieira pra cama? Depende. Ah, já tomei bastante partida. Olha, queria dizer pra todas vocês que no final do programa tu vão apanhar lá fora, tá? Ele é casado? Eu acho que é. Não levaria, não. Banda de mafiosa. Não levaria. Não levaria mesmo. Olha o tamanho dele. Quem vamos pro próximo? Fernando Pérez. Ai, levaria. E a Muncha Honra. Tan, tan, tan. Acho que não. E ele tá fazendo a dona. Eu levaria minhas amigas. Eu pra elas. É rico. É riquíssimo. Lógico. Então, galera, já tá ótimo. Oi, Mico. Tem que patrocinar o Pedro. Tá tudo certo. E próximo, quem vocês levariam pra cama? Olha, Nego do Borel. Levaria? Não, todo. Nem não. A gente levou todo o Bolsonaro, mas ele é gostoso. Eu levaria. É, eu acho que não. E o próximo? Ai, levaria! Levaria o Victor Nogueira. Minota, crush! Olha, eu acho que ela só levaria o Victor Nogueira pra cama só pra ter uma maquiadinha, pra saber qual que era a maquiagem qual que ele tá usando. Só pra dar uma truque. Cuidado, viu, Victor? Cuidado, cuidado. Eu assisto seus vídeos, Victor, e eu sei os truques. Olha esse sorriso, gente. Ah, ele é um gatinho. Agora é hora da gente falar. Eu vou falar uma coisa e vocês vão responder o que vocês pensam, tá? E é bem rapidinho, então, olha. Quem é o mais sexy pra vocês? O ator ou o personagem? O ator? Eu acho personagem. Brena? O ator. Depende do personagem. Não. E depende do ator. A Brena, ela tem uma tatuagem aqui, assim, ó, do coelhinho da Playboy. Aí a gente fica na dúvida se é o ator ou se é o personagem. Então, é, eu também tenho essa dúvida. Quem quiser descobrir, tá, gente, aqui embaixo, aqui, entre ó, no vídeo. Só colocar aí que a gente depois fala com ela e ela responde. Eu gostaria de saber qual é o nome carinhoso que vocês dão ao brinquedinho de vocês. Benga. Júnior. Júnior? Júnior. Olha! Só que de Júnior não tem nada. Será que é um Junão? Clenilda? Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Como é que é? Xenofibe. Xenofibe? Por que Xenofibe? Não sei, vem até agora. Brena? Eu não tenho. Não tem? Nenhum carinhoso? Às vezes eu falo bengala, assim, mas é mentira. Qual a parte do corpo que vocês acham que chama mais atenção? A bunda. As minhas pernas. O meu olho. A confortável. Eu ia falar uma coisa, mas não vou falar. É eu melhor não. Qual dos dois? É melhor. E essa... Não é pra perguntar isso, pode qual ser o terceiro. Qual dos dois, gente? As pupilas estão colocando a tutora aí, meio... Gente, X-Video com Siririca ou Can com Boy do aplicativo? Ah, o aplicativo? X-Video com a Siririca, porque não cai, não. Hã? X-Video. X-Video? Clenilda? Aplicativo. Aplicativo. Muito bem. Clenilda, você já pensou fazer um Vida de Drags, quarta temporada, com pessoas mais maduras? Com drags que já arrasaram e que às vezes nem estão na boate por falta de oportunidade? Já anotei aqui na minha agenda. Então olha, já sabe, uma boa ideia. Oportunidade, hein? Seria bem diferente. Loic, você fez um show de um rapaz que se transformava numa menina. E eu vejo que você deve gostar muito de musicais. E em boate, geralmente, os musicais, eles são pouco feitos, é mais bate-cabelo. Você acha que a oportunidade para musicais é escassa em boates? Bom, eu acho que seria um pouco de falta de conhecimento do meio. Eu acho assim, que igual o Eric Barreto, muitas pessoas não conhecem, não sabem quem é o Eric Barreto. Mas Eric Barreto é um dos maiores transformistas que o Brasil já teve.
sabe? Eu acho que falta um pouco de conhecimento das pessoas, sabe? Eu sempre vou fazer musical, porque eu amo muito musical. Então as pessoas vão conhecer com colorido musical, gente. Adoro, hein? E a Brena Sátias, ela faz um programa na internet e em 2016 você começou a se montar. Sim. Fala pra gente, qual é a diferença de você hoje pra quando você iniciou? Nossa, maquiagem, comportamento, as brincadeiras, o jeito de falar, o jeito de andar, tudo muda, né? A gente vai amadurecendo e vai não só criando um personagem, mas criando um espelho para que as pessoas possam se inspirar na gente. Eu acho que isso é o mais importante. Muito bem. E como é que vocês três veem essa nova geração de drags cantoras? Olha, eu gosto muito. Eu acho que tem espaço pra todo mundo e, tipo, vendo gente nova se jogando e tentando descobrir, apostando mais em talentos diferenciados. Essa parte da música eu acho que foi uma entrada que a Pabllo Vittar deu e que tá trazendo muitas revelações. Tem Glória, tem a galera da Bahia e a Cozinha Mineira, que são drags, são trans, mas são ótimos. Né, com essas oportunidades, vai abrindo portas, né? Sim. Muito bem, agora é hora daquele momento safadinho, é o Gerótica pra vocês aí de casa. E agora é o seguinte, aquela que erra tem que dar uma goladinha aí nesse gorotinho feito aqui pela direção. É bem gostoso, viu, gente? Vamos ver quem vai sair daqui cambaleando. Estão prontas? Se não souber, pode fazer o chutômetro aí, tem a plaquinha do lado com A, B e C. Vamos começar? Se a academia desse Oscar não, para orgasmos fingidos, eu certamente teria ganhado um. Quem falou essa frase famosa em Hollywood? Letra A, a Mary Morrow. Letra B, a mãe West. Ou a letra C, a Megan Fox? Clenilda A. Toque A e a Megan B. Resposta A. Então, a nossa querida Brena vai dar uma boladinha aí, ó. Ah, eu perdi também. Olha, gente, a única que veio a Oscar foi a mãe. No ritual de acasalamento, qual fêmea mata o macho após a cúpula? A, aranha viúva negra. B, o louva a Deus. Ou C, ambos? Vai que a... Vou dar uma colada a aqui. A Clenilda C e a Brena, letra C. Bom, todo mundo vai... Eu acho que é a B. Eu acho que quem vai beber vai ser a White. Tô, gente. É a letra C, ambos. Ao louvar a Deus e. Sou eu que quero que é. Louvar a Deus não é crente, gente. Não pode matar. Eu fiquei na dúvida. Fica a dica. Vamos lá. Como nasceu a Afrodite, a deusa do amor? Letra A, do perfume das flores do Monte Olimpo. Letra B, do casamento de Zeus com o cisne encantado. Letra C, da espuma do mar, a qual os testículos do seu pai Urano foram atirados. Deus me livre. Clenilda C, Loic C e a Brena C. Certamente ninguém vai tomar isso agora, viu, gente? Ah, não dá, gente, eu quero errar. Mais uma, vamos lá. Quem dessas celebridades aqui participa do livro Sexy da Madonna? A Naomi Campbell, a Isabella Roselli e a Vanilla Ice. A B, a Ticholina, a Isabella Rossellini e o Lenny Kravitz. E a letra C, a Naomi Campbell, a Linda Evangelista e a Cindy Crawford. Quem será que vai que participou desse livro Sexy de Madonna? Olha aqui, letra C, a Clenilda da letra B e a Brenda, letra B. Deixa eu ver. Quem respondeu letra A? Não, ninguém. Pode todo mundo tomar. Muito bem. Diz a lenda que ela vai a tomar balada... Não, vou tomar um pouquinho pra depois. Não, tá acabando. Gente, ela deu uma balada grandona. Ele falou que era pra tomar a bastante. A produção podia beber. E a produção. Meninas, diz a lenda da balada Angels, dos Stones, que fala de um relacionamento do Mick Jagger com a mulher de que astro do rock and roll? Letra A, Jimmy Page. Letra B, George Harrison. Ou letra C, David Bowie? Like? Sim, eu vou chutar. Like? Letra A, Clenilda B e a Brenda B. Você tá me copiando? Pode tomar aí de novo, porque todo mundo errou. David Bowie. Eu ia falar isso. É só a primeira. Fico feliz por errar. Vai lá, aquela boladinha, ó. Pode trazer mais aí, produção, ó. Pode, já tá, já com copo. Mas tá gostoso, viu? Tá gostoso? Não, isso porque ela falou que não bebe. Então, olha, próximo programa a gente vai fazer a bebida bem assim, ó. Ruim, hein? Bom, enquanto a gente vai enchendo o copo da Loic aqui, fala aqui pra gente se você tem alguma novidade do seu trabalho, Clenilda.
Olha, a gente tá voltando logo mais com o espetáculo Fortin, que é uma peça que conta a história de um gato que foi adotado e ele tem questões com o pai dele, porque o pai dele chegou depois. E aí ele fala que o pai dele mordeu a patinha dele e tudo mais. E tem que assistir a peça pra saber o que acontece. Muito bem. Brena Sátis, já teve alguma rejeição quando você quis ficar com alguma pessoa porque você era drag? Na verdade, eu não fico com ninguém de drag. Então acho que nunca rolou isso por isso. As pessoas chegam em mim e eu falo, olha, desculpa, eu tô a trabalho. Eu não costumo confundir as coisas, sabe? Muito bem. Colocar... Eu... E tem esse tabu também, né? De pessoas que têm preconceito de ficar com montadas, porque acham que elas vão ficar 24 horas por dia sendo assim. Eu acho que não tem nada a ver. Já também tem gente que tem fetiche, né? Eu acho que é porque, tipo assim, as pessoas às vezes elas se confundem sobre ser drag e ser identidade de gênero. São coisas totalmente distintas, sabe? Então as pessoas elas têm que compreender que uma coisa não leva a outra. A Loic tem uma semelhança bem legal com a Gloria Groove. Geralmente, quando a gente vira drag, bate bem no subconsciente da gente, às vezes, de virar uma travesti. Você já pensou em virar? Olha... Se harmonizar? Antes eu me confundia, porque eu achava que eu era uma pessoa trans. Só que daí eu percebi que não era bem assim, entendeu? Mas eu já passei essa fase. Porque eu gosto, adoro me montar. Daí eu percebi que, tipo, eu não era uma pessoa trans, eu era uma drag queen. Eu adorava me montar. Daí são coisas diferentes. Muito bem. Vou falar que eu tô em cartaz? Pode. Vou falar que eu tô em cartaz aqui em agosto. Vai, fala, pode falar, vai lá. Com a peça... Esqueceu, né? Fala, vai. Esqueci o nome da peça. Mas em agosto tô em cartaz. E aí, você coloca na descriçãozinha pra mim. A gente vai colocar aqui, ó. Eu coloco lá. E a peça fala de quê? De amor, de sexo, de traição? De dons. A peça que eu fiz agora em junho... Você nem fez mais, sabia? Em maio. Chamava Dom, o Grande Show da Vida. Falava sobre nossos dons. E agora, a próxima também vai falar um pouco disso. Só que vai ter elementos naturais. Vai ser babado. Vamos assistir. Gente, Dons, a Universal contratou ela. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Né, Clenilda? Amém, Glória. Bom, gente, em 1993, a cantora Kid Lang se assume como lésbica e apareceu numa capa da revista Vanity Fair que ela simulava fazer a barba. Que top model fez o papel da sexy barbeira? Letra A, a Naomi Campbell. A letra B, a Linda Evangelista. Ou a letra C, a Cindy Crawford? Letra C, Clenilda A e a Brenda letra C. Podem tomar, não pode tomar a Clenilda. Letra C. Ela fica feliz com gole, ela. Gole, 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 tomou, epa! Ela falou assim, obrigado. Que o nome dela, beer, é associado a cerveja. Porque eu odeio cerveja. Eu quase não bebo. Sou evangélica eu. Agora a gente vai falar de uma coisa que ninguém aqui tem, tá? A gente vai falar de pinto. Qual o maior não pinto tenho. Do mundo animal? Isso B. Eu sei. Meu? A. O meu, mentira. Letra A, da baleia azul. Letra B, dos elefantes. Ou letra C, das girafas? Aqui. Letra B. Pinto da letra A e a Brenda no letra B. Quem falou letra A aí? Tá certo, letra B as meninas vão tomar. Com 3 metros de rola, tem a baleia azul. Gente, o girafa... Ah, esse é o elefante alterresca, né, eu passo gente. Longe, cai fora. Então dá aquela goladinha aí, hein? Cuidado com a baleia. A gente não entende nada de pinto, amiga. Tô bebendo, lembrei... A gente ensina depois, tá bom? Peça, Mãe Terra. Mãe Terra? Então mãe aí, terra. A Brenda Sátis vai fazer a peça Mãe... Mãe Terra, em agosto. Terra, planeta, água. É bem legal, tá muito interessante. Muito bem. Na frase de todas as taras sexuais, não existe nenhuma mais estranha do que a abstinência. Quem disse essa frase, meninas? A. Milo Fernandes. Letra B, o Chico Anísio. Ou letra C, o Jack Nicholson. Luiz, letra A, que é a letra C e a Brenda, letra B. Quem respondeu letra A? Luiz. Não vai beber, porque as duas vai dar aquela goladinha gostosa. Ai, que pena. Até tá gostoso isso, gente. O seu acabou, amiga? Acabou. Rapidinha essa, a palavra pênis vem do latim e significa original...
e significa originalmente de letra A, rabo, letra B, vara ou letra C, espada? Clinilta C, a Loic, letra B e a Brenda, letra A. Vamos lá, a Brenda não vai tomar, mas Clenilda e a Loic vai tomar um pouquinho aí, ó. A senhora entende, ah, né? Não, nada, não é mesmo? Ah, vou tomar. Dá aquela golada. E pra gente terminar aqui, olha, volta só mais duas, rapidinha. No romance Lolita, um professor se apaixona por uma menina de 12 anos e vê a sua vida se transformar num inferno. Qual é o nome dessa ninfetinha aí, hein? Letra A, Lola, letra B, Dolores, ou letra C, Rita? Vai, que deu uma passadinha. Que eu não lembro. Letra A, Lucky, a Clenilda, letra B e a Brenda, letra A. Gente, nenhuma vai tomar a letra C. Todas erraram. E a última aí, vocês de casa. Todas erraram. Sexo entre duas pessoas é lindo, mas entre três é fantástico. Quem falou essa frase, meninas? Letra A, a Woody Allen, a letra B, a Madonna, ou letra C, o Raul Seixas? Coloque letra C, Clenilda letra B e a Brenda letra B. Nenhuma acertou, tá, gente? É a letra A. Muito bem. O que vocês acharam de estar participando do nosso programa hoje? É, eu achei assim, ó, a gente toma quando erra. Isso. Na anterior todo mundo errou e ninguém tomou. Toma agora! Então dá uma bota aí agora, vai! Toma agora! Isso porque ela falou que não bebia também. Eu acho que merece todo mundo. Eu acho que agora merece vocês tomarem tudo o resto. Vai, toma tudo, vai! Acabou com tudo, acaba isso tudo logo. Espero que vocês aí de casa tenham gostado. Olha, que abusadas! Eu quero ver se eu for lá pro Vida de Drag também, vai ter esses biribas aí da produção, tá? Vamos, a gente vai achar o auge. Não, gente, ó, eu falei ali atrás, o auge é você chegar no camarim e ter coxinha. É, ó. Ai, não é todo lugar que você ganha coxinha e álcool. Fica triste. Mais um programa desse, hein? Me chama mais vezes. Adoro. Loic, muito obrigado pela sua participação aqui. Você é muito linda visualmente. É, quando a gente fez esse convite, você aceitou. Até agradecer a Granilda, né, por ter indicado as meninas aqui. Fiquei muito feliz de você ter vindo aqui, dublado pra gente, se divertiu. E espero te ver aqui mais vezes no programa, tá bom? Com certeza, eu vou vir. Pode me chamar que eu venho. E adiciona ela lá no Instagram, no Facebook, porque o trabalho dela é sensacional. Clenilda B, parabéns. Sucesso aí na terceira temporada desse Vida de Drags, espero que as meninas arrasem lá e eu tenho certeza que a vencedora vai me dar uma peruca daquela de presente. Porque eu fico louca com as perucas delas, então, por favor, né? E muito, mais uma vez, muito obrigada por estar aqui. De nada, obrigado você pelo convite. Brenna Sates. Gente, eu fico aqui olhando aqui pra ver se eu não vou errar o nome das meninas. Mas olha, muito sucesso pra você lá no seu canal. Obrigada. Espero que eu esteja lá do seu lado um dia pra gente poder brincar, fofocar um pouquinho. Com certeza, em breve. Você é muito simpática, também as produções são muito lindas. E valeu por estar aqui no nosso programa hoje. Muito obrigada. Não é? Vocês aí de casa também, espero que tenham gostado do programa do jeito de hoje, que foi muito legal, as meninas bem safadinhas. E aqui, boca de gole essas meninas, não é? E eu espero que vocês tenham gostado desse programa. Entra nas nossas redes sociais, sabe aqui no YouTube, coloca o positivo se você gostou e coloca lá o seu comentário. Aí eu vou me ficando por aqui, um super beijo no coração de todos vocês e até lá! Tchau, tchau!